Ricardo, eu achei que você só ia começar com mentira depois das 11. Começou cedo hoje, hein? Rapaz, quis defender a liberação de droga? Eu vou falar disso, mas até para a gente manter a lealdade com quem está nos assistindo, eu uma pergunta. Quanto custa para uma família poder fazer oração numa capela, num cemitério que você privatizou? Você sabe? Guilherme, eu estou falando que o que eu tenho no contrato, foi feita a concessão, o contrato estipula que o preço da tabela de 2019, os seis itens... São os preços congelados. De que tem 25% de desconto no enterro social que não tinha, e de que as pessoas pobres não pagam nada para poder fazer o enterro e o valor dos seus funcionários. Agora, de uma coisa de um, uma capela, isso é uma cidade de 12 milhões de habitantes. Vamos fazer uma conversa séria aqui com as pessoas, respeitar. O um negócio de pegadinha é não, muito ruim isso. Não é pegadinha, não, Ricardo. Lamento que você desrespeite alguém que quer fazer uma oração e considere Desse algo é. menor. Eu vou Mas, na missa todo domingo. Cara, não me interrompa. Siga não, tá as regras, vontade. Por favor. Olha, gente, uma hoje, uma oração numa capela custa 580 reais num cemitério. Várias famílias. Teve um caso, inclusive, lá em São Miguel, de uma família que teve que fazer a oração de corpo presente na calçada do cemitério, porque não tinha dinheiro para pagar a capela. É mentira. Aliás, você que está assistindo, não precisa eu discutir com ele, você sabe.